Pessoal, é o seguinte, vou mostrar para vocês aí o resultado de todo o trabalho. Aquele acesso que vocês viram fazendo aí no outro vídeo, terminei ele, né? E ali embaixo está feito o platô do dissipador. Depois eu vou deixar no final do vídeo os dois mapinhas do dissipador aí, o projetinho desse serviço aqui para vocês entenderem. Tá. Olha lá. Lá em cima vai ser a caixa, seis tubos na linha, tubo de 1000, e aqui o dissipador. Certo? Eu deixei esse bigode aqui, esse bico aqui, ó. Porque o tubo vai vir até aqui. As paredes vão encaixar fora dele, né? Aqui, ó. Certo? Muita pedra, muito lixo. Mas deu certo. Aqui, ó, eles vão encher de pedra, pedra marroada. Olha o córrego aí. Então é isso aí. Vocês viram tudo aquele corte para ter acesso e executar o trabalho aí. Certo? Tudo dentro dos conformes. 4h40. Quarta-feira. Ou quinta-feira, né? Quarta-feira, tô. Uma hora adianta a semana, outra hora atraso. Ficando louco já. Beleza? Missão cumprida.